Galera, chegou hoje aqui a minha fonte do som. Tinha pedido na Connect Part. E vamos lá abrir a bichona lá pra ver. Lançamento aqui 2017. Olha aí. Lacrado aqui, tá o Gesanias aqui, ó. Um dos inscritos do canal Arisson. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. 120 amperes. Tá o manual. Um adesivo, tarampos. Mais alguma coisa não. Vê a chavinha aqui, ó. Tamo aí. Vamos fazer o teste agora. Valeu.